Alô, ô Ana, como é que tá as coisas por aí? Manda notícia, mulher. Alô, primo. Ué, eu tô boa demais da conta. Você tá dando chama aqui falar pra você. Se tiver outra vida melhor que a minha, ah, eu desconheço, viu? Ah, bom demais, maravilha. Olha, ô Ana, e como é que tá aí sua roça de café? Tá boa? Olha, eu tô beirando 500 mil pés de café aqui, viu? Você tá doido de chama? Ah, coisa boa demais. Então você tá aí, cara. Por modo que com esse tanto de café aí, você já pode ser considerada a rainha do café de Minas Gerais. Não, Zé Butina, minha roça de café é pequena. Eu tô beirando 500 mil pés de café aqui do meu vizinho, aqui do lado. Pois é, prima. E eu tô aqui na roça trabalhando, viu? Por modo que a cidade não deu certo pra mim, não. Fui pra lá para tentar a vida, mas não deu muito certo. Montei um restaurante, mas foi pro beleléu. Uai, não teve clientela, não? Clientela até que tinha, viu? Mas uns clientes por fora do horário, que só por Deus, você besta palácio. Os clientes sempre chegavam para comer meio-dia. Era o horário que eu fechava para almoço. Ó, pra você ver.